The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Thank you.
acabou, vocês vão lá ficar dentro de vocês. Não ultrapasse o frio, tá bom? Obrigado, Polícia Militar. Obrigado aí também o pessoal do Detran fazendo toda a segurança. Valeu a galera aí da nossa segurança também. Um abraço grande. Valeu pra galera da Dragon, que tá aqui com a gente. Pra deixar o Detran aí fazendo essa grande festa. E deixar a galera em três salas só, hein? Então já são 11 anos, desde 2011, viu? De 2011 até 2022. Lembrando sempre, né? Que o maior vai aí protegendo o menor. Galera do ciclismo já sabe, não custa nada avisar quando estiverem pedalando sozinhos. Por favor, no lado esquerdo, no lado direito, centro da via. No lado direito, centro da via. Pedalando à noite, sem iluminação não dá, né, galera? Sem iluminação não dá. Então vambora, nosso secretário de justiça está aqui com a gente também. Nosso secretário de justiça está com a gente. Nosso governador está com a gente. Parabéns, Jermin do Sul, DJ! Aqui no nosso Distrito Federal, a segunda maior do Brasil. E eu só tenho a agradecer, cara. Eu como ciclista aqui da nossa cidade, eu não deixo de pedalar nunca. E sempre com muita segurança, faço isso vocês. Olha aqui, em 2005, cara, morriam aí entre 60 e 65 ciclistas ao ano. Isso é uma média, tá bom? Este ano reduziu bastante aí nos dias de hoje, viu? Ciclistas, caras do Bora de Bike, comemorem o maio amarelo e o sistema cicloviário do DF, que ainda está em construção. Já são 653 quilômetros, mas ainda tem mais por aí. Evento aí, galera, Bora de Bike, show de bola, hein? Mar de gente aí em Brasília aí, ó. É muita bike, galera. Olha aí a nave.